resolvemos fazer uma noite do pijama. Cada um trouxe uma coisa. Tinha pipoca, doces, biscoitos. Quando começou a ficar tarde, resolvemos contar histórias de terror. Gente, eu tenho uma super história de terror pra contar pra vocês. Mas não é melhor do que a minha história de mistério. Ah, é? Então conta pra gente. Começa assim. Gente, vocês ouviram isso também? E agora, gente? De onde veio essa risada? Começamos a procurar de onde vinha essa voz estranha. Gente, eu acho que foi ele. Assustei vocês, né? Mas olha só, a minha história é muito mais assustadora do que a de vocês. A gente pediu muito pra ele contar a história. E quando finalmente achamos que ele iria contar... Eu só vou falar quando todo mundo se inscrever aqui no canal.